my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up. Fala moçada, mais um vídeo aqui no canal. E hoje é um vídeo especial porque a gente tá com uma edição especial da KWA, uma TK45. Eu já mostrei TK45 aqui, não mostrei a TK45 com recoil, e essa aqui possui recoil choque, que é quando você atira, você vai ter um recuo aí imitando a um disparo real, um disparo de calibre 22, o máximo aí que um airsoft consegue chegar. Não vai ser aquele recuo de uma arma de fogo, mas já vai te dar um realismo em game muito legal. A gente tem aqui ela numa pintura meio metalizada na parte de cima aqui, tem o handguard também pintado da mesma forma, uma pintura meio vinho, bem única dela, com detalhe aqui, ó, TK45, e nessa arma da KWA você vai encontrar um gatilho eletrônico, e não é um gatilho eletrônico qualquer, porque a KWA fechou uma parceria com a Gate, então é uma das maiores marcas, a marca que vem mais se destacando aí no mercado, nos gatilhos eletrônicos, para você ter um maior controle sobre a sua arma. Você consegue controlar tudo, e eu vou mostrar nesse vídeo aqui para vocês como que funciona, como que liga esse equipamento aqui no computador para você conseguir setar a sua arma. Ah, eu quero minha arma só atirando em semi. Ah, eu quero meu gatilho mais sensível, meu gatilho mais fundo. Tudo isso você vai conseguir com o gatilho Titan Gate que vem nesse equipamento. Para começar, a gente vai tirar aqui o magazine, é um magazine padrão 45, né? Mas para Airsoft eu vou repetir como eu repito toda vez. No Airsoft é a mesma coisa, é BBS 6mm, e o magazine dela é compatível com o magazine da QRF Mod 2. A gente vai ter um encaixe aqui, ó, encaixe perfeito. Única diferença vai ser o acabamento, que na parte de baixo aqui o da QRF não tem, mas vai alimentar a sua arma como se fosse o magazine original da TK. Colocando o magazine, que cabe 120 BBS, é um magazine mid cap. A gente tem aqui um handguard com trilho M-Lock, ele acompanha dois trilhozinhos para você colocar aqui. Tem o trilho aqui na parte de baixo também, com M-Lock, e tem também um trilho Picatinny aqui na parte da frente. Na parte de cima, trilho Picatinny desde a ponta da arma até aqui a parte de trás, uma massa e uma alça rebatíveis. Essas aqui eu não prendi o dedo, como nos últimos vídeos também eu prendi o dedo, galera. Nossa, eu sou... Au! Prendi meu dedo na porra do... Caralho! Ó, cuidado na hora de levantar isso aqui, que prende o dedo, viu? E pra fechar, com muito cuidado, a gente fecha aqui. Ela tá pronta pra você colocar o seu Red Dot, colocar o seu Magnifier. Você pode personalizar a sua TK como você quiser. Puxando aqui o Charge Handle, a gente vai ter o hop-up exposto. Pra você deixar a parte do hop-up, a janelinha aberta, você vai puxar e jogar essa chavinha aqui pra cima, onde ela vai travar. Terminou de regular, aperta aqui para baixo, ó. Fechou, você pode fechar a tua arma e partir para game. O estoque dela é bem grande, como ele possui sistema de recoil, a gente tem uma mola aqui na parte do estoque. Então essa egg precisava ter já um estoque maior por conta do recoil, que o tube stock dela você vai perder, ó, como vocês estão vendo aí na parte de dentro da arma. A gente tem o fio exposto e o tube stock vedado até a parte da frente com a mola. E a gente tem um plug aqui padrão XT, que é o padrão que a Gate utiliza no seu chip. E ela acompanha esse chipzinho aqui da Gate, onde você vai ligar na bateria quando você for ligar no computador. Para ligar a bateria dela, você não precisa ligar esse chip. Esse chip vai ficar guardado quando você for regular ela. Ah, eu quero tirar o modo single. Ligou o chipzinho aqui, vai ligar um cabo USB e ligar a sua arma no computador ou no celular também. Ele tem um suporte para celular e para computador. Regulou sua arma, viu o diagnóstico dela, depois do jogo você vai tirar o seu chipzinho e aqui você coloca a bateria. Então você não precisa colocar esse chip para colocar a bateria. Na verdade, você nem vai conseguir, né? Porque aqui é uma entrada USB. Você vai tirar seu chipzinho e ligar a bateria. Eu vou colocar a bateria, vou mostrar para vocês o recoil dela e vamos fazer uma cronagem para a gente ir para o computador e eu mostrar o sistema da Gate que acompanha esse equipamento aqui. Bateria 11.1 colocada aqui na nossa TK. Tá sem BBS, essa arma nunca foi utilizada. Então eu vou efetuar um disparo aqui para mostrar para vocês o recoil dela. Vou apoiar aqui no ombro. Deixa eu posicionar. Vamos lá, semiautomático.
fogo automático. Nossa, ela vibra muito. Esse fogo automático aqui é absurdo. De novo, um full automático para vocês conseguirem ver em câmera lenta o movimento do recuo dessa arma. E agora eu vou colocar a BBS nela e vamos fazer a clonagem rapidão lá no nosso estúdio e voltar para o computador, que eu quero mostrar o sistema dela para vocês. Vamos lá. Aí, moçada, vamos para a clonagem. BBS 020 colocado. Primeiro disparo aqui no nosso crono e... 394, 396, 379, 399, 393 e 400 FPS. Então tá variando aí de 393 a 400 FPS. Vamos pro full automático e... Olha, com um HOF de 19.1 e 371, mantendo o FPS aí em 371 com 1.28 de Joule. E agora vamos setar ela lá no nosso PC. E agora vamos falar sobre esse chipzinho aqui que vocês estão vendo, que vai regular tua arma, que vai conseguir te dar o diagnóstico dela. Na verdade não é isso, isso aqui é uma ferramenta que vai te ajudar a acessar essas informações que estão dentro da placa da tua arma. Então vamos colocar aqui no lugar da bateria, encaixa no plug da bateria e aqui a gente vai encaixar o cabo. Na hora que ligar, ó, vocês podem ver que acendeu um LED azul e aqui na tela reconheceu, vocês estão vendo aí a imagem do meu computador, reconheceu e ficou verde a luzinha. Agora nós vamos fazer a nossa setagem, vamos setar e mostrar as funções que tem nesse aplicativo aqui. Eu vou colocar a arma um pouquinho mais para cá, para vocês conseguirem ver bem aqui a chave seletora e o gatilho, que eu acho que é o mais legal que vem nessa arma aqui, que é a setagem da chave seletora e a sensibilidade do gatilho que você consegue ver. Tirando também as estatísticas, o diagnóstico que todo o sistema vai te dar. E pronto, a gente já está aqui na tela do computador. Aqui em USB Link a gente vai ter o nosso chip, esse chipzinho que a gente acabou de colocar na Egg, e esse aqui é o gatilho, o Titan V2. A gente tem aqui, ó, a versão básica, o serial dele, o firmware já está atualizado, 3.0, se eu não me engano, é o mais atualizado. E aqui, vamos para a aba geral, onde a gente vai ter a parte de bateria, você vai selecionar a bateria que você vai utilizar. Aqui a gente já está usando o Unlipo. Automático, quantas células cada bateria vai ter. E aqui, a carga mínima de cada célula, de 3.2, tem 3.4 e 3.2, vamos deixar em 3.2. E aqui em automático para ele reconhecer automaticamente a célula. Aqui a gente tem outras configurações da parte de frenagem da nossa engrenagem. Eu não sou um especialista para falar disso, então eu vou passar. Não vou entrar muito a fundo, mas vamos deixar ativado, que é a frenagem mais segura para sua engrenagem. Então a placa já vai deixar ela basicamente setada inicialmente para sua arma ter uma durabilidade melhor. Então vamos passar aqui para a parte do gatilho, que aqui é onde a gente vai fazer a regulagem da sensibilidade do nosso gatilho. Como vocês estão vendo, ó, eu clico aqui na arma, lá no computador ele responde. Para você deixar o seu gatilho um pouco mais sensível, a gente vai ter que colocar aqui, ó, o fire está aqui na posição do meio do gatilho, então o cursor até a metade do gatilho, disparou. Chegou aqui, disparou. Passou disso, ele só vai disparar quando estiver no fire, então a gente tem uma profundidade bem maior aqui no gatilho, ó. Então vamos deixar ele o mais sensível possível. Vamos deixar o fire aqui na sensibilidade 2. Ainda tem a sensibilidade... É, a 2 é a mínima, galera. Tô tentando aqui. Sensibilidade 2. Essa aqui já é a posição dele em safe. Vamos colocar aqui na sensibilidade 2, ó. A gente vai ter uma arma disparando só com esse cliquezinho que vocês estão vendo aí na arma. Clicou, disparou. Aqui a gente tem o pre-cocking, que é uma ferramenta também muito legal, onde ele vai deixar a sua mola tensionada após cada disparo. Então eu vou deixar ligado porque eu curto. Quando você clicar no gatilho aqui novamente, a sua mola já vai estar puxada, ele só vai fazer o serviço de soltar a mola. A Egg vai disparar, após a Egg disparar, ele já vai puxar a mola automaticamente. Se você não disparar depois, ele vai ficar com a mola retraída, o próximo clique vai ser muito rápido. Então eu vou deixar esse aqui ativado e vamos para a parte do seletor. Aqui a gente tem a configuração do nosso seletor, a sensibilidade do seletor.
A gente vai calibrar ele, ó. Calibrando, ele vai pedir pra gente deixar ele na posição aqui de 60 graus. Você pode deixar ele mais próximo aqui da parte do safe, porque a área de semiautomático vai ficar maior. Então, se você deixar o seu seletor mais ou menos assim, ele vai estar pegando no semiautomático, ele não vai entrar para o modo safe. Ou se você deixar assim, ele não vai entrar para o modo full automático. Então, vamos deixar ele aqui o mais próximo do safe, clica no next, e agora vamos deixar um pouquinho mais próximo aqui do nosso full automático. Clicou, ó, a gente já tem uma seleção de chave setada. Se a gente quiser ativar aqui o modo binário, vamos ativar o modo binário. Então aqui ele vai estar no modo binário, aqui ele vai estar em safe e aqui no modo full automático. O que é o modo binário? Eu vou explicar para vocês o que é o modo binário. No Fire aqui a gente vai conseguir ver mais ou menos como que é, ó. Vou explicar para vocês aqui na imagem. Quando você clicar e passar pelo Fire, ali ó, passou pelo Fire, você clicou de novo. Quando você estiver soltando e o gatilho passar pelo Fire novamente, ele vai disparar. Então esse é o modo binário, você vai ter um clique no gatilho, disparou. Quando você soltar o gatilho, você vai ter outro disparo. Então na verdade são dois tiros por clique. Clicou, atirou uma vez, atirou outra vez. Clicou, já tinha disparado e atirou. Atirou, atirou. Então é isso, vamos passar aqui agora para o nosso modo magazine. Vendo aqui no modo magazine, você ligando, você vai entrar para uma modalidade aqui na sua arma. Você vai disparar 30 disparos, como vocês estão vendo aqui, ó. A gente tem a capacidade de 30 BBS, então a munição vai acabar. Deu 30 disparos, a sua arma vai entender que você disparou tudo e ela vai parar por 3 segundos. Então, você vai disparar 30 vezes, após essas 30 vezes, você tem que fazer uma recarga aí. Se sua arma tiver com mid-cap e o mid-cap ainda tiver munição, você faz aí a troca do magazine. Destrava, coloca de novo, que você vai ter a sua arma recarregada. Então, a cada 30 disparos, a sua arma vai parar por 3 segundos até ela voltar a disparar novamente. Eu vou deixar desligado, que isso aqui é mais para uma modalidade, ah, todo mundo vai jogar com real cap. Então aqui a gente consegue setar para jogar com real cap, mesmo estando com mid cap. Aqui alguns alertas, né? Vou deixar todos os alertas ligados e as informações. Aqui a gente vai ter as estatísticas, como vocês estão vendo, a gente disparou já 474 vezes com ela, para a gente fazer nossos testes. E a gente pode também fazer a limpeza dessas estatísticas aqui. Então eu vou deixar a estatística 2 ativada e a gente vai ter a estatística aqui BB1. Desativado, então a gente tem aqui 474 disparos que já atiraram até o momento e a partir de agora aqui tá zerado. E aqui a gente vai ter o diagnóstico, ó. Deu um erro de configuração, ele já tá pedindo para reinstalar o firmware. Então isso aqui é algum erro no nosso software, não no hardware da arma. Então a arma tá setada, a gente vindo aqui, ó, vamos desconectar o nosso equipamento, vamos ver aqui como é que sai o Titan 2 close, e vamos fazer o nosso logout aqui, fechamos, e essa é a setagem da TK-45 com Titan Gate. E moçada, o vídeo de hoje foi esse, TK-45, edição limitada Cherry. Se você curtiu a tecnologia que vem empregada nesse equipamento, deixa aí nos comentários e mete o dedão no like, que ajuda a gente demais. Então, tamo junto, que aqui é manada, porra!